Efeitos sonoros secretos no Genshin. Alguns personagens com orelhas de animal fazem barulhos diferentes quando mexem as orelhas, e o som muda dependendo do tamanho das orelhas. As do Tigari fazem o som assim. Já as da Yaya imitam o som de outro jeito. Mas a Kirara não tem som especial, já que as orelhas dela são bem parecidas com as nossas. Só que quando ela vira gatinho, dá pra ouvir até miadas. A Yoimiya também tem um detalhe escondido. Quando ela mexe os braços, dá até pra ouvir o barulho dos ossos mexendo. O Wanderer, quando ele faz careta, tem um efeito sonoro só pra isso.